só não entrou com a criança pra barata. Porque eu não posso deixar você deixar dois seres vindo fora da arca. Não foi isso que Deus me mandou. Eu quero que vocês vão agora para esses baratos que estavam agora. Não posso acreditar. Eles não poderiam ter feito isso. Isso é acepção de seres vivos. Senhor, que fechou a porta. Para trás ficaram os que tinham vida torta. Ele mesmo fez. Está escrito. Este foi um gesto gratuito.